Vamos lá, né? E aí, meus amigos, tudo bem? Vamos hoje bater um papinho sobre prisão em segunda instância. O que o senhor acha disso? Hein, senhor? Fala, Marujo. Fala para mim o que o senhor acha da prisão em segunda instância. É um avanço, é um retrocesso? Para quem não me conhece, meu nome é Kleber Rosa. Isso, sou advogado criminalista, atuante há quase 16 anos na Labuta, aí, advogando na área criminal, certo? Sou pós-graduado em advocacia criminal pela ESA, pela Escola, Escola Superior de Advocacia de Minas. Sou pós-graduado em advocacia criminal em direito penal e processual penal. Pela Universidade Franca, São Paulo. Sou advogado criminalista há 16 anos, pessoal. Isso aí. Hoje, na live, nós vamos falar um pouquinho sobre prisão em segunda instância. Fala para mim. Interage aí com a gente. O que o senhor acha? O que você acha da prisão em segunda instância? Vamos lá, hein? Estou guardando a todos. Quero mandar um abraço aqui para a Patrícia Teodoro. Idealizadora aí do projeto IDA. Esse projeto maravilhoso. Capacitação da advocacia. Isso, projeto massa, viu, Patrícia? Mandar um forte abraço aí para você. Quero também mandar um abraço para o meu mestre, professor Gustavo Calçado. E aí, Gustavo? Filme, mestre. E a obra? Direito constitucional e teoria da Constituição. Estou aguardando, Vossa Excelência, aqui no Congresso. Vou aguardando ansioso aí para adquirir essa obra. A primeira. A primeira obra já foi magnífica, hein? Tá aqui. A segunda, então, vai ser melhor ainda. Bom. Nós vamos falar então né, sobre prisão em segunda instância. Para os senhores, é um avanço ou é um retrocesso a prisão em segunda instância? O nosso judiciário está trabalhando muito em prol de um ativismo? Ou ele está buscando interpretar e dar o sentido que a, que a lei merece e que a Constituição merece? Ou para atender interesses políticos ou para atender interesses do povo brasileiro. É, senhores. É um tema que demanda muito estudo, que demanda que é complexo, senhores. A prisão é medida de exceção. O nosso ordenamento jurídico a nossa Constituição Federal trata a prisão como medida de exceção, senhores. Então devemos prender sem esgotar todos os meios e todos os recursos cabíveis? Existe essa previsão no ordenamento infraconstitucional sobre prisão em segunda instância? Hein, senhores? Me ajuda. Vamos lá. Esse tema, antes de caminharmos, é importante a gente buscar entender o que é essa expansão do direito penal. O doutrinador Kleber Masson, na sua obra de Direito Penal Volume 1, ao estudar outros doutrinadores, como Luiz Silva é, Jesus Maria Sanches, é, Pastor Pedro, é, Daniel Pastore, o Iacobs, esses doutrinadores, na sua obra, Kleber Maçon estudar esses doutrinadores, ele trata sobre um tema na sua obra, chama de é, expansão do direito penal. Nós vamos conversar um pouquinho sobre isso, sobre essa expansão do direito penal. E depois, para finalizarmos, vamos entrar, vamos entrar nos dispositivos da Constituição. Porque desautorizam a prisão em segunda instância, senhores. Entenderam? Então vamos lá, hein? O que trata a expansão do direito penal? As novas tecnologias, as grandes modificações que a sociedade vem, vem, é, vem ocorrendo nas relações pessoais, essas novas tecnologias. E modificaram a relação entre as pessoas. Essas novas tecnologias capazes de unir e afastar ao mesmo tempo as pessoas. Essa tecnologia que é capaz de, de dar, de transformar, é capaz de fazer com que uma pessoa do outro lado do mundo sinta amor e raiva, ódio. Nós estamos a todo momento conectados e nós, a todo momento, ao espaço de um dedo na tela do celular, nós somos capazes de compartilhar todos os problemas mundiais. Com esse acesso a essas novas tecnologias, a criminalidade aumentou a criminalidade se diversificou. e isso, senhores. Os meios, a, a internet foi capaz de trazer toda essa evolução, principalmente no ordenamento jurídico. E o nosso ordenamento jurídico não evoluiu ao mesmo passo que a evolução da internet, que a evolução das novas tecnologias. Essas novas tecnologias que interagem, senhores, faz com que crimes novos condutas criminosas surjam a todo momento. Essa nova tecnologia, essa internet, todos esses meios que facilitam é, a globalização da informação, a globalização do direito, a globalização das relações pessoais, essa invasão de privacidade a todo momento. Notícias são divulgadas em, em questão de instantes quase que de forma instantânea todos todos praticamente todas as pessoas tomam conhecimento. Então isso traz para o Estado o dever de exercer uma gestão de risco de controle e prevenção sobre essa criminalidade. O Estado tem que gerir esse risco que traz a sociedade como um todo. Porque essas transformações, essas modificações na sociedade, cria o que esses doutrinadores levantam, o que Kleber Masson trabalha em sua obra, a sociedade de risco, o direito penal do risco. E com essa evolução, o que, que acontece com o direito penal? O direito penal perde a sua qualidade de de, de inter intervir o mínimo possível nas relações do cidadão com o direito. É, a, a, o, o direito penal perde aquele caráter da intervenção mínima, da subsidiariedade, da fragmentariedade. É o que, que acontece, senhores? Passa a regular crimes de perigo abstrato. O que é esses crimes, senhores? Que não ofendem o bem jurídico de forma, é, forma invasiva, certo? Normas penais em branco, a criação de normas penais em branco, de tipos abertos. Nós precisamos de outras legislações na esfera penal e fora da esfera penal para poder dar sentido à norma. Ou seja, violando, senhores, a todo momento, o princípio da legalidade no aspecto da taxa atividade, senhores. Esse direito penal que passou essa onda de criminalizar tudo. Essa é a expansão do direito penal. Essa onda de criminalizar tudo e qualquer conduta. Nós vemos isso aí, é fácil. De analisar essa situação da expansão do direito penal, no momento que o Supremo, por exemplo, por decisão colegiada, criminaliza a homofobia. Para criar crimes é preciso o quê, senhores? Lei, lei no seu sentido formal. E para explicar melhor essa expansão do direito penal, o doutrinador citado. O Kleber Masson, Jesus Maria Silva Sanches, ele é um escritor espanhol, ele apresenta para a solução desse impasse uma teoria que chama, da, que ele denomina as quatro velocidades do direito penal. A primeira velocidade, ele trata o seguinte, para que, que o direito penal tem que ser usado? Ele separa o direito penal, aquele que tira a liberdade, que priva a liberdade do sujeito que cometeu, que, que cometeu o delito, o infrator da lei, certo? E, ao mesmo tempo, ele também separa o direito penal e não priva a liberdade. O que eu quero dizer para os senhores é o seguinte, existe aquele direito penal cuja a sanção ele priva a liberdade da pessoa, certo? Ela precisa ficar presa. Para esse direito penal, esse escritor espanhol ele defende que a esse direito penal é preciso manter todas as garantias, o procedimento amplo e todas as garantias processuais e as garantias de direito material, o acesso ao contraditório, ampla defesa, correto, ao duplo grau de jurisdição, ao direito de recorrer, a, a prisão como medida de exceção certo? Garantir a esse cidadão todos os seus direitos e todas as garantias que estão na Constituição Federal. E o esse seria o, o direito penal da primeira velocidade. O direito penal da segunda velocidade seria aquele direito penal que a que a sanção não priva o sujeito de liberdade. Não priva a sua liberdade. Para esse direito penal, senhores. Para esse direito penal, a ação penal precisa ser mais célere, o procedimento precisa ser mais célere. Esse seria o direito penal da segunda velocidade. Certo? Ele defende isso. E nós podemos observar em algumas situações esse direito penal que não priva a liberdade, ele tem que ser objeto de transação, objeto de reparação do dano Precisa ser mais célere. Não é só, por exemplo, os crimes que, o, que comportam o procedimento do juizado especial criminal. Nós que estamos na prática, crimes de até quatro anos, que provocam aí, o regime aberto, esses crimes precisam ser objeto desse direito penal mais sério, mais ágil. Correto, senhores. E caminhando nesse sentido, caminhando na expansão do direito penal, existe aí surge uma teoria cujo é o responsável por essa teoria é o Jacobs. Ele escreve sobre o direito penal do inimigo, um renomado penalista. Para ele, para o direito penal do inimigo, o Estado, o Estado, ele, é, ele assume que é preciso evoluir e revolucionar o direito penal clássico. Revolucionar o direito penal clássico quer dizer o quê, senhores? É revolucionar em busca de um direito penal efetivo. Em busca desse direito penal efetivo, nós temos que combater o inimigo. E quem é esse inimigo? O inimigo, senhores, é aquele cara hostil, adverso, contrário, certo? É aquele cara que jurou agir contra alguém ou alguma coisa. É o inimigo público, o indivíduo nocivo à sociedade. Kleber Masson fala que. Constata-se, em qualquer das hipóteses acima mencionadas, que o termo inimigo representa aquele que em situação de confronto deve ser enfrentado e a qualquer custo vencido. É aquela velha é que, aquela velha aquele velho blocado utilizado pelos radicalistas, aqueles que são radicais, que bandido bom é bandido morto. Errado. Esse é o direito penal do inimigo que suprime qual que é a, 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 o foco dessa teoria? É retirar, é suprimir todas as garantias constitucionais, de material e processual, daquele que é considerado inimigo do Estado. E com essa teoria, ele busca revolucionar o direito penal clássico, Hoje, um direito penal garantista, e retira e suprime desse direito penal garantias materiais e garantias processuais. Uma garantia processual, o princípio da presunção de inocência, que é tão discutido, que está, que está em voga e é objeto de discussão se prende ou não em segunda instância. A supressão de garantias processuais, a supressão de garantias materiais. Suprime, correto? E se pune o inimigo de forma efetiva. Esse é o direito penal do inimigo, considerado por Silva Sanches o direito penal da terceira velocidade. Aí vamos mais além, senhores. Vamos mais além. Vem uma nova teoria neopunitivismo. O neopunitivismo defendido por Daniel Pastor, um doutrinador argentino, e ele diz o seguinte: que, a, a, in, e lá para Jacobs existe o direito penal do inimigo, onde você suprime todas as, as garantias, ou reduz, ou faz a supressão dessas garantias, material ou processual. Correto? Mas Iacobs também defende a criação de um direito penal do cidadão que garante para garantir aquele cidadão, né, o um mínimo das garantias processuais, das garantias materiais. Mas para Daniel Pastore, essa nova, essa onda do neopunitivismo beira, beira ao absoluto, ao direito penal absoluto. O que, que é isso? Zero de garantias Material processual. Certo? Em busca desse direito penal efetivo. Essa, eu, nós chamamos, os, do, é, é, o, os doutrinadores chamam essa fase de panpenalismo. O que ocorre esse direito penal absoluto? Restringe, suprime, tira do indivíduo todos os direitos que ele possui. Ele é considerado inimigo do Estado. O direito penal absoluto, ele é considerado mais do que inimigo do Estado. Ele tem que ser eliminado da sociedade. Então, o que está ocorrendo hoje, essa expansão do direito penal, senhores? Ela está buscando a, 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 essa onda de criminalização geral. Tudo, tudo. Tem que ser objeto do direito penal. Se o Estado não consegue resolver o problema, chama o direito penal. Ou seja, o direito penal virou o salvador da pátria, para os problemas do Estado, para a ineficácia, a ineficiência do Estado, do, das políticas públicas. É como se o direito penal fosse a primeira e a última solução. Na verdade. Pelo princípio da intervenção mínima, pelo caráter fragmentar do direito penal, o direito penal tem que ser usado em última instância para a proteção de bens jurídicos de alta relevância. E tem que ser, senhores, por meio de lei. Não é por meio de decisão colegiada, não. Correto? Um exemplo disso, recente: o Supremo, por decisão colegiada, criminalizou a homofobia. Eu vou mais, senhores. Tabeirando tá ao direito penal absoluto, porque o Supremo, por meio de seu ministro, determinou a instauração de inquérito, violando o sistema acusatório, fazendo a usurpação de funções. Porque a função de instaurar inquérito policial é da autoridade policial. Por meio de quê, senhores? Requisição do ministro da Justiça, solicitação do ofendido. Por meio de quê, senhores? Por meio de prisão em flagrante delito? Notícia de um crime. A gente chama de delácio crimes, quando o povo vai lá, um, do, um, um do, do povo vai até a autoridade policial e noticia um fato criminoso. E pelo princípio da obrigatoriedade, ele tem que instaurar um inquérito para fazer a apuração daquele fato, senhores. Aí vem o Supremo e determina a instauração de um inquérito, pasmem, nomeia um outro ministro também magistrado para conduzir as investigações. Graças a Deus o inquérito foi arquivado, né? Já não existe mais o um inquérito. É uma violação do sistema acusatório. Então o que está acontecendo? O poder judiciário virou combatente do crime, certo? Ele deixa de usar das suas funções, que é aplicar a lei, interpretá-la, dando o verdadeiro sentido? Por que que eu, no, no início da nossa do nosso bate-papo, senhores, eu coloquei aqui essa expansão do direito penal? O que, que isso tem a ver com o tema prisão em segunda instância? Tem tudo a ver. O que está provocando essa expansão do direito penal? O aumento da criminalidade. A tecnologia. Ao toque da tela do celular, o sujeito comete um crime lá em outro país. Ou no próprio âmbito nacional. O nosso direito penal, o nosso ordenamento jurídico como um todo, ele não evolui ao passo da evolução das relações pessoais, a evolução das novas tecnologias. E como ele não evolui a esse passo, o que está ocorrendo com as decisões judiciais? Elas estão tentando suprir essa ineficiência legislativa. Ou ocorre também ao contrário criam-se leis ineficazes, sem sentido, e inflamam o ordenamento jurídico. Essa expansão do direito penal provoca, senhores, a criação de crimes de forma generalizada, de crimes que não, que não realmente não protegem o bem jurídico, o bem jurídico de valor extremo, de valor relevante. Cria-se normas que deixam ao, ao, ao vedrio do magistrado a interpretação, dar o sentido a ela, que são os tipos abertos. Violando aí o princípio da legalidade, senhores, no aspecto da taxa atividade, porque é preciso que o tipo deixe de forma clara quais são as condutas consideradas crime. A interpretação precisa seguir um rumo correto. Deve se interpretar a lei para dar o verdadeiro sentido da norma. O que está ocorrendo é isso, essa expansão do direito penal, está provocando essa relativização das garantias. O judiciário restringe os efeitos do habeas corpus, ao mesmo tempo restringe os efeitos, que é um, até um paradigma, uma, uma, encontro, uma controvérsia. Você entra com o HC em substituição ao recurso cabível, por quê? Porque está patente a ilegalidade, o Tribunal Superior não conhece do HC, mas dá a ordem de ofício e concede o alvará de soltura. Sabe o que eu que entendo da prisão em segunda instância? Nós vamos chegar lá, mas, mas antes de chegar, eu queria fazer essa observação. Não existe dispositivo legal que fundamente a prisão em segunda instância. Estou errado? Se eu tiver errado, alguém me corrija. Certo? Não tem no processo penal, e muito menos na Constituição Federal, uma norma que autorize a prisão em segunda instância. Então, sabe qual a característica dessa decisão de prisão em segunda instância? É uma prisão preventiva. É o único fundamento possível. No, ou seja, o magistrado tem que decidir com base no artigo 312. O porquê que ele está prendendo? Por quê, senhores? Se eu manejar um recurso especial, se eu manejar um recurso extraordinário, recurso especial para o STJ e um recurso extraordinário para o STF, discutindo questões de nulidade, eu vou prender? Por quê? Porque se conhecer do recurso, vai anular o feito, anulando o feito, tem que ser colocado o réu imediatamente em liberdade. Alguém me corrija? Eu tô falando asneira? Senhores, pelo amor de Deus. A Constituição Federal ela ela Incorporou ao seu ordenamento jurídico, né, o nosso ordenamento jurídico incorporou, através do decreto 678 de 92, o Pacto de São José da Costa Rica, elaborado em 22 de novembro de 1969. O Pacto de São José da Costa Rica, lá no seu artigo 1, ele fala o seguinte: os Estados partes nesta convenção. Compromete-se a respeitar os direitos e liberdades nela reconhecidos e a garantir seu livre e pleno exercício. A toa, toda pessoa que esteja sujeita à sua jurisdição, sem discriminação alguma por motivo de raça, cor, sexo, idioma, religião, opiniões públicas ou de qualquer outra natureza, origem nacional ou social, posição econômica, nascimento ou qualquer outra condição social. Se ali, Caio, dá para entender o que tá escrito aqui? Ó, os Estados-partes nessa convenção comprometem-se a respeitar o quê, gente? Direitos e liberdades. Aqui colocou alguma restrição para liberdades? Se o exercício dos direitos e liberdades mencionados no artigo 1 ainda não estiver garantido por disposições legislativas ou de outra, ou de outra natureza, os Estados-partes comprometem-se a adotar. De acordo com as suas normas constitucionais e com a disposição desta Convenção, as medidas legislativas ou de outra natureza que forem necessárias para tornarem efetivas. A Constituição Federal incorporou o tratado. Ele tem status de norma constitucional e assim deve ser tratado, senhores. No seu artigo 7, no, no número 1, inciso 1, toda pessoa tem direito à liberdade. E as seguranças, a segurança pessoal, toda pessoa detida ou retida deve ser conduzida sem demora. Olha aqui, ó, o motivo da audiência de custódia, a presença de um juiz ou outra autoridade autorizada pela lei a exercer funções judiciais e tem direito a ser julgada dentro de um prazo razoável. Nós vamos falar que esse prazo razoável, na verdade, o Supremo e o Judiciário como um todo, o legislativo e o executivo deveria se preocupar com esse prazo razoável, senhores. Com o prazo razoável é um princípio que está na Constituição Federal, duração razoável do processo, seja judicial ou administrativo, certo? Tem direito a ser julgado dentro de um prazo razoável ou ser posto em liberdade sem prejuízo de que prossiga o processo. Sua liberdade pode ser considerada condicionada a garantias que assegure o seu comparecimento em juízo. O artigo 6. Toda pessoa privada da liberdade tem direito... Pasme, senhor. Está aqui no decreto. Toda pessoa privada da sua liberdade... tem direito a recorrer a um juiz ou tribunal competente. Eu não li. Eu não vi aqui restrição nenhuma a esse recurso. Eu não vi aqui dizendo... E o recurso tem que ir até a segunda instância. Se a própria Constituição Federal estabeleceu os graus, os níveis de jurisdição, os graus de instância, os tribunais locais, os tribunais superiores, por que restringir o cidadão de ter acesso a, a, até ao último grau de recurso? O decreto, o Pacto de São José de Costa, da Costa Rica, não trata sobre isso. Ele não fala sobre isso. E o judiciário faz isso a todo momento criação de súmulas, restringindo o direito, o princípio do grau de jurisdição. Não é suprimindo, senhores, é restringindo. O artigo 8 do Pacto de São José da Costa Rica fala no seu artigo 8o, segundo. Toda pessoa acusada de delito tem direito a que se presuma sua inocência, enquanto não se comprove legalmente sua culpa, eu estou lendo errado ou tem alguma coisa aqui dizendo: prisão em segunda instância? Ou prisão logo depois de um recurso interposto em segunda instância? Presunção de inocência, vamos interpretar a norma conforme o sentido dela. Presunção de inocência não é presunção de culpa, senhores. Presunção de. Ó, inoc... oh, que se presuma sua inocência enquanto não se comprove legalmente sua culpa. Durante o processo, toda pessoa tem direito, em plena igualdade, às seguintes garantias mínimas: está lá na letra H. Direito de recorrer da sentença para juízo ou Tribunal Superior. Eu estou lendo errado? Ou não está claro isso? Me ajude aí, gente. Tá claro ou não? O Pacto da São José da Costa Rica é claro nesse sentido. Goza do direito de presunção. Nós temos que parar com isso. Direito é direito. Nós não podemos jogar na costa, nas costas do judiciário essa responsabilidade, senhores. Essa responsabilidade é do Estado. O Estado é que tem que combater o crime com políticas públicas, combater o crime na sua origem, lá na edu, dando a educação de qualidade para as crianças, promovendo políticas públicas para tirar os jovens de perto do crime. Tem que partir de dentro da sua casa, senhor. É, não é responsabilidade do Supremo ou do Judiciário fazer esse tipo de atividade. De combatente do crime, é uma opinião minha. É como se o Judiciário estivesse funcionando como combatente do crime. Vamos prender, prender, prender. O senhor sabia que a nossa população carcerária, até 2019, esse ano, 2018, era de mais de 726 mil presos. Sendo que desses 726 mil presos, mais de 40% é preso provisório. O senhor tem noção de como anda o sistema carcerário? Nós temos que parar com isso de radicalizar e ir radicalizando. Eu estou dizendo para os senhores o que é o direito. A norma constitucional, ela não autoriza a prisão em segunda instância. É um retrocesso. Por quê, senhores? A liberdade foi conquistada com milhares de vidas durante a evolução histórica do mundo, da sociedade em si. Milhares de vidas, mor mi pessoas morreram para buscar defender essa liberdade. Olha só o artigo 25, senhores, do decreto. Toda pessoa tem direito a um recurso simples e rápido ou a qualquer outro recurso efetivo perante juízes ou tribunais competentes que a proteja contra atos que violem seus direitos fundamentais reconhecidos pela Constituição, pela lei ou pela presente Convenção, mesmo quando tal violação seja cometida por pessoas que estejam atuando nos exercícios de suas funções oficiais. Recurso: recurso. Todo momento o Pacto de São José da Costa Rica defende recurso. Hora nenhuma fala que a prisão deve ocorrer em segunda instância. Tudo bem. Precisa de norma constitucional para regulamentar. Mas então vamos lá para a Constituição Federal. Mas antes, eu quero dizer para os senhores o artigo 29, vou ler para os senhores. O próprio Pacto de São José da Costa Rica, no artigo 29, senhores, ele dá para nós conceitos de interpretação. Interpretação dos próprios dispositivos que aqui encontram. Permitir a qualquer dos Estados-membros, não é, essa dispos nenhuma disposição desta Convenção pode ser interpretada no sentido de permitir a qualquer dos Estados-partes, grupo ou pessoa, suprimir o gozo e exercício dos direitos e liberdades reconhecidos na Convenção, ou limitados em maior medida do que, do que a nela prevista. A interpretação tem que dar o sentido da norma, senhores, e não extrapolar o limite dela. Ainda mais se tratando de direito penal. A limitação não pode ser expansiva, ir além do que a norma fala. Correto, senhores? Limitar o gozo e exercício de qualquer direito ou liberdade. Você não pode interpretar a norma penal ou a norma constitucional. Para limitar o exercício de direito e liberdade? Como que eu vou limitar o direito de recurso? O direito de, de, de aguardar o trânsito em julgado em liberdade? Alguém não entendeu essa parte também? Não é possível, está claro. O próprio Pátio São José da Costa Rica traz regras de interpretação. Senhores, a Constituição Federal é bem clara, lá no seu artigo 60, parágrafo 4. A Constituição poderá ser emendada mediante proposta, proposta de emenda à Constituição Federal, certo? Não será objeto de deliberação a proposta de emenda tendente a abolir a forma federativa do Estado, o voto direto, secreto, universal e periódico, a separação dos poderes. Os direitos e garantias individuais. Ou estou errado ou isso é cláusula pétrea? Deliberação? O senhor sabe o que é deliberação? Lá no, no dicionário no Aurelio, tá assim, ó. A, a ação ou efeito de deliberar ou deliberar-se. Argumentação sobre um assunto polêmico, debate, discussão, cujo propósito consiste na resolução de um problema. Ato executado ou resolução tomada após reflexão. Me ajuda, galera. Se a própria Constituição diz que as garantias fundamentais não podem ser objeto de deliberação, sequer eu entendo, no meu humilde entendimento, não sou nenhum escritor renomado, nenhum doutrinador renomado. Eu sou um advogado criminalista que atua na prática, que vê a prática do jeito que ela é, que vê o crime, como ele ocorre, que vê como o cidadão é tratado numa delegacia, como o cidadão é tratado numa audiência. Tem um doutrinador, acho que é Rosa, o sobrenome dele é Alexandre Rosa, ele escreve sobre a teoria dos jogos. O advogado criminalista já entra perdendo numa audiência de instrução e julgamento. Ele já entra perdendo num processo criminal, onde não existe igualdade, paridade de armas, não, senhores. Nós criminalistas, quando vamos ao combate, nós já entramos nesse combate menos um, se às vezes até menos dois. Não é fácil não, viu, senhores? Não é fácil advogar não, viu, na área criminal não, viu? Não é para qualquer aventureiro não. Tá joia? É difícil. Se enfrentar um processo criminal, um processo criminal já é desgastante. Já tem todas as suas mazelas. Nós buscamos a liberdade porque ela é medida de exceção. A prisão é medida de exceção. A liberdade é regra, a prisão é exceção, senhores. Então, se eu concedo a liberdade para que aquele sujeito possa aguardar o recurso em liberdade, então eu vou até o último grau, porque eu entendo que existe uma nulidade, eu entendo que a pena aplicada é alta. Então eu chego em segunda instância, prendo, deixo aquele sujeito preso, o recurso chega ao Supremo ou chega ao STJ. Que reconhece a nulidade, ou que reconhece que aquela pena não era é, uma pena que pudesse fazer com que o sujeito cumprisse ela recluso, e aí? E aquele tempo que ele perdeu preso? O Estado indeniza? Ó, as mãozinhas, ó. Certo? Não indeniza, cinco dedinhos. Então, o que eu quero dizer para os senhores é o seguinte. O artigo 5, em todos os seus incisos, ou a maioria deles, se trata de cláusula pétrea, por quê? Dos direitos e garantias fundamentais. Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade, nos termos seguintes: dois. Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. O princípio da legalidade no sentido amplo, certo? O senhor, nem eu vamos fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Certo? Isso é o princípio básico. Não há o princípio, o segundo princípio, 39 não há crime sem lei anterior que o defina, nem pena sem prévia cominação legal. Estamos diante do princípio da reserva legal, certo? Ou da estrita legalidade. Esse princípio aqui, senhores, impede qualquer decisão colegiada de criminalizar o que que seja. Certo? Vamos adi adiante. Ninguém será privado da liberdade ou de seus bens sem o devido processo legal. O senhor sabe o que é o devido processo legal? O devido processo legal é a reunião de todos os outros princípios constitucionais: o princípio da ampla defesa, do contraditório, o princípio ao duplo grau de jurisdição, o princípio da presunção de inocência. Está dentro do princípio do devido processo legal. Se eu não tenho garantia. A ampla defesa contraditória não tem processo, devido processo legal. Se eu não tenho acesso ao duplo grau de jurisdição, eu não tenho o devido processo legal. Ora, bolas, eu tenho direito de levar a minha tese de recurso até o último grau. E o meu cliente tem o direito de permanecer em liberdade até o último grau. Problema do Estado: o Estado se vira, contrata mais juízes da estrutura aumenta o recurso para julgar um processo mais rápido para dar a resposta mais rápida não é uma decisão colegiada que vai revogar um direito constitucional ao recurso ao duplo grau de jurisdição ora senhores ninguém será considerado culpado esse é o recurso esse é o princípio top ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado de sentença penal condenatória. O tão famigerado presun... o re... o princípio da presunção de inocência. Esse princípio da presunção de inocência, a sua não violação, é a tese principal dos votos a favor da prisão em segunda instância. Eles relatam o seguinte. No primeiro grau, produz, produz as provas. Lá é o local de produção das provas. Opa, correto. O segundo grau é onde eles olham, os embargadores olham, pô, tá, a prova foi produzida. Não, aqui tem uma ilegalidade. Não, vamos corrigir isso. E o terceiro grau, matérias infraconstitucionais, né, matérias de lei que, que ofende lei federal ou que ofende a norma constitucional. Mas por incrível que pareça, as maiores, as, a todas as teses que são levantadas, de uma maneira ou de outra, senhores, ofendem lei federal, de uma maneira ou de outra, ofendem a própria Constituição Federal. Eu vou dar um exemplo para os senhores que o Supremo vai julgar agora, recentemente. No caso do Bendini, eu acho, envolvido com a Lava Jato. O Simples, senhores. O delator fez as alegações finais, ou seja, o juiz concede o mesmo prazo. Aos, delator, aos delatores e aos delatados. Concede o mesmo prazo. Mesmo momento processual. Ninguém fala na... É, todos, todos falam no mesmo momento. Aquele que delatou, entregou, que está numa posição de acusador, ele não está na posição de réu, não. Ele pode estar, ele está na posição de réu, mas ele ganha um degrau a mais. É um degrau a mais, um benefício a mais. Aí eu coloco o réu delatado falando no mesmo prazo, sem tomar conhecimento, do que está sendo dito pelo réu delator. Isso viola o princípio da ampla defesa do contraditório, senhores. Não está na lei infraconstitucional, está na Constituição. O juiz. Então, o ministro Sérgio Moro deveria, na época. Ter interpretado a norma infraconstitucional conforme a Constituição, e ele não fez. tá lá, ó. Se o Supremo der bomba, você já viu, né? Qual é o estrago que vai ser feito, né? Então, senhores, a gente tem que parar com isso, essa radicalização. O senhor aí, nós, hoje nós vivemos num Estado seguinte: qual que é a visão que eu vejo do Estado brasileiro? 50% defende um líder que se que nomear como salvador da pátria. 50%. 25% da população quer um outro líder que está preso em liberdade. E os outros 25% da população quer o caos e ninguém quer o bem do Brasil. Ninguém quer garantias e direitos, garantir esse estado democrático. Se, cam se caminhar desse jeito, senhores. Nós já estamos aproximando o direito penal absoluto. Mais um pouquinho a gente chegará, viu? Por quê? Porque a prisão em segunda instância já é uma supressão de garantia processual. É uma supressão de garantia processual. Tá lá, ó, no artigo 54, tá lá escrito: vírgula, vírgula. Até a segunda instância, tá lá? Ó, ninguém será privado da liberdade ou de seus bens. Não. Ninguém será considerado culpado até o trânsito de julgado de sentença penal condenatória, vírgula, salvo se ela for prolatada em segunda instância. Você, magistrado, você, operador do direito, você, cidadão, precisa interpretar a norma constitucional dando a ela o sentido verdadeiro. Presunção de inocência não é presunção de culpa. Presunção de inocência só se pode prender depois do trânsito em julgado. A prisão antes do trânsito em julgado pode ser possível, sim, mas usa lá o 312 do Código de Processo Penal. Ah, descobriu que ele vai fugir. Vai fugir. Nossa Senhora, comprou, deu entrada no passaporte, comprou passagem, vai fugir. Prisão nele? Mas sobre esse fundamento, e não sobre o fundamento que está em grau de recurso, ah, que lá não vai discutir provas, não discute provas o é um escambau, você discute melhor do que provas, são violações de princípios constitucionais, violação de garantias. Se você leva um recurso até o Supremo até o STJ, é porque o advogado entende que existe violação. E outra coisa, o cidadão não está bobo mais, não, viu o poder judiciário? O cidadão sabe dos seus direitos, principalmente aquele que está preso. Ele sabe que ele pode recorrer até o STJ. Ele sabe que pode recorrer até o Supremo. Onde está escrito aqui no artigo 57? Salvo prisão em segundo instância. Salvo segundo grau. Tem alguma coisa aqui dizendo ali? Eu não estou vendo. Então aqueles que defendem a prisão em segunda instância estão interpretando e dando sentido à norma que não existe. Presunção de inocência é presunção de inocência. Eu aprendi, no banco da faculdade, o que é trânsito em julgado. O que é coisa julgada, formal e material. Eu aprendi que a coisa julgada material é aquela que não pode ser modificada, que ela gera efeitos processuais, endoprocessuais, e gera efeitos extra-processuais. O que quer dizer isso? Que ela não pode ser alterada de jeito nenhum. Existe a coisa julgada formal, que ela produz efeitos endoprocessuais e não extra-processuais. E quando o trânsito de julgada ocorre? Quando faz coisa julgada, quando não há mais recurso. Se existe um recursozinho, e o advogado for um advogado competente, ele vai fazer o uso desse recursozinho. Mas não. Aí acabam com o trabalho da advocacia. Acabam com... Esse exercício da atividade indispensável à administração da justiça, vamos lá, empreende -se em segunda instância. O advogado trabalha duro no processo, encontra nulidade, porque o Estado nunca trabalha de forma perfeita, o Estado é ineficiente. O Estado, em todos os sentidos, é um Estado ineficiente. Sabe por que é um Estado ineficiente? Porque ele preocupa... O salário, com a remuneração, com o tempo de trabalho, preocupa se ele tá executando a nova função dele de forma. Entendeu? Essas preocupações mínimas. O Estado não preocupa com o jurisdicionado. O jurisdicionado é tratado como número. É meta isso, é meta aquilo. Ah, o processo tem que atingir meta. Nós temos que julgar não sei quantos processos em tão, tanto tempo. Senhores. Deixa aqui minha indignação, o jurisdicionário, que sou eu, são vocês, Essa é a celinha, o Cário, nós não somos números, não. Nós somos pessoas, ó, pessoas. Pessoas que, que precisam ter os seus direitos e garantias constitucionais preservados. Porque eu sempre digo, eu sou criminalista, eu não defendo o crime, eu defendo o direito. Mas se tem uma coisa que eu falo é que todos nós. Podemos um dia cometer crime. Fácil, fácil. Só colocar o senhor numa situação, eu quero ver onde o senhor vai parar. Qual que vai ser a sua reação? Então, senhores, nós nós temos que ter empatia, nos pôr no lugar do outro. Se o senhor estivesse no lugar de alguém que tem direito a recorrer para o STJ e para o Supremo, o senhor queria ser preso? Faz essa análise. Se coloca no lugar do outro. Eu vou dar um caso que aconteceu comigo. Um cliente meu foi condenado em concurso material por porte ilegal de arma, falsidade ideológica e é, apropriação de coisa achada. Com cuidado, hein? Apropriação de coisa achada é crime. O senhor acha uma carteira no chão e não devolve? O senhor está cometendo crime, viu? Pena de detenção. A pena mínima é um mês. Concurso material. Sabe o que o cara é? Pai de família. Sabe? Uma pessoa boa, honesta. Pai de família. Comerciante. Nunca cometeu nenhum outro crime na vida dele. Tem uma ficha limpa. Essa ideia, ah, tem que ter arma em casa, tem que ter arma em casa que esses radicalistas. 50% da população, ah, bandido bom é bandido morto, eu tenho que ter uma, uma arma em casa para me proteger. Aí tá, tudo bem. Era uma arma registrada, só que a arma que estava no registro não era a mesma arma. Tá, ah, trocou a arma, não sei. escambal Certo? Mas existia uma tese, existe uma tese de defesa que nós estamos defendendo, que a falsidade ideológica, quando a falsificação é grosseira, o próprio perito reconheceu no laudo que a falsificação é tangível a olho nu. Por causa dessa condenação, ele tomou cinco anos de cana. Vai ter que cumprir no regime semiaberto. Em razão desse negócio de prisão em segunda instância, sabe o que aconteceu? O TJ veio, cadeia. A tese que eu estou alegando no STJ e no Supremo: tem súmula. Tem decisões dizendo que quando a falsificação é grosseira. Tangível a olho nu, o crime é atípico, a conduta é atípica. E aí, se consegue no Supremo essa decisão, elimina dois anos, a condenação fica em três e um mês. Três e um mês. Ele estava cumprindo a pena dele e trabalhando com a família. Agora ele tá lá, privado da liberdade, a família tomando conta do negócio. Por quê? Porque se resolveu prender em segunda instância. Com base em política, pura política. Porque nós temos um cidadão aí, considerado exemplar, preso político lá, garrado, né? E por causa desse cidadão, se considerou prisão em segunda instância, necessidade nesse país. Não tô desmerecendo o trabalho da Lava Jato, não tô desmerecendo quem tem opinião contrária. Respeito. Respeito a opinião contrária, respeito que o Estado tem que combater o crime. Mas o Estado tem que combater o crime sem relativizar as garantias processuais. Correto, senhores? Então, é o que eu tenho para dizer aos senhores sobre a prisão em segunda instância. É, eu entendo que é um retrocesso, eu entendo que é uma ilegalidade, eu entendo que viola princípios constitucionais. Viola. E para os senhores? E para os senhores? Viola ou não? Deixa aí o seu questionamento. A igreja falou. Vou dar da região dele. Alguns casos abrindo. Qual é o nome dele mesmo? Caio Igreja. O Caio. Você falou certinho. Sabe o que está acontecendo hoje? É, existe um princípio no processo penal que chama princípio da igualdade de armas. Esse princípio ele nasce com o sistema acusatório. O sistema acusatório que ele. Nesse sistema, você tem que deixar as partes de em igualdade. Existe quem acusa, certo? Existe quem julga, e existe quem defende. O julgador. Ele tem que ser um mero instrumento de conceder às partes o contraditório e a ampla defesa. Mas o que, que acontece hoje, na atualidade, em razão desse processo que eu disse para você, de modificação da sociedade, de globalização das informações? Sabe o que, que acontece? Quando comete-se um crime, antes mesmo do processo se iniciar, Antes mesmo da instauração de um inquérito policial, foi preso em flagrante delito. Sabe o que, que acontece? A mídia cai matando e já condena a pessoa. É isso que acontece. Então, o advogado criminalista, ao abraçar o seu cliente, no sentido de dar a ele direitos e garantias, de defender para ele os direitos que a Constituição lhe resguarda, ele já entra perdendo. E contra ele tem a mídia, que já condenou o sujeito, já está condenado. Temos contra ele, às vezes, ou na maioria das vezes, uma, uma dupla fulminante, uma dupla fulminante, que eu quero dizer fulminante, porque é ali quem julga e quem acusa, contra o advogado. São, em raras vezes, esse equilíbrio é visto. Mas, na maioria das vezes, esse equilíbrio é quebrado. Eu já participei de audiências em que o magistrado ele não faz a mesma inquirição de forma isenta com as testemunhas da acusação ou com as testemunhas da defesa. Ele não faz a mesma inquirição. A testemunha de defesa já entra dentro da sala de audiência, meu senhor, já com o encargo, com aquele encargo pesado de ser testemunha da defesa. Enquanto a testemunha da acusação entra de tapete vermelho, isso eu tenho coragem de dizer aqui e vou dizer, digo sempre, digo para os meus amigos advogados, digo para os meus clientes. Por que que eu tenho medo de dizer isso? Eu não estou ofendendo ninguém. Eu estou apenas dizendo a verdade, exprimindo uma opinião que é minha, é o que eu vejo da prática. Porque teoria está nos livros aqui, cara. É lindo. Lindo. O problema é ver o direito quando ele está na prática. No dia a dia. Esse direito é sofrido. Está certinho, é isso aí. Ok? Galera, muito obrigado aí pela participação de vocês. Eu acho que. Eu espero ter contribuído de alguma forma. Espero não ter falado besteira. Espero ter dado posicionamento para vocês dentro do que o ordenamento jurídico prega. Espero você, meu amigo Gustavo Calçado, lançamento do seu livro aqui. Quero mandar um abraço para o professor Murilo, Gutierrez, excelente processualista, mestre em direito processual civil. Espero ter dado a minha contribuição. Vou dizer para os senhores, e mais, hein? O Ida Curso está com um projeto aí bacana, maravilhoso. Na área tributária, na área previdenciária, na área ambiental, na área criminal. Estou aqui contribuindo com o Ida Cursos, do jeito que, né, com a minha experiência, ou pouca experiência, com o conhecimento que eu tenho adquirido todos os dias, fazendo uma leitura outra. Por quê? Porque eu tenho que aliar o estudo à atividade profissional, porque eu preciso ganhar dinheiro também, né, senhores? Então eu preciso trabalhar e também preciso estudar. É difícil? Fazer essa tarefa, estudar e trabalhar, mas estamos aí, estamos aí, firme e forte, seguindo em frente. E quem gostou, deixa aí seu like, né? deixa aí sua, seu comentário. Quem não gostou, pode deixar também, que eu respeito a opinião de todo mundo, certo? Quem acha que é pau no bandido é pau no bandido, quem acha que a é garantia no cidadão é garantia no cidadão, fica ao seu critério. Eu só trouxe para vocês a minha opinião. E o que eu acho que deve ser modificado nesse Brasil nosso. Eu acho que o judiciário tem que preocupar, com o inciso, do princípio da duração razoável do processo. Investe, em judiciário, em funcionário, em serventuário. Investe, em judiciário, em pessoas que sabem fazer a gestão processual. Juiz, não é. Juiz não é para fazer gestão de processo, não. Juiz é para estudar o caso, aplicar a lei. O magistrado tem que estudar, aplicar a lei. O magistrado não tem que gerir processo, não. Tem que contratar alguém para fazer a gestão processual e buscar de forma mais célere a aplicação da lei, dar o resultado para o cidadão mais rápido. Se fizer isso, Judiciário, não precisa prender em segunda instância, viu? Forte abraço, pessoal. Até a próxima live, hein?